Olá pessoal, muito boa tarde a todos. Eu sou o professor Marco Aurélio e esta é a 14ª aula do nosso curso de Sistemas Digitais para Engenharia Mecatrônica EM002 e para Engenharia de Telecomunicações ET005. Hoje é o dia 9 de junho de 2023. Neste momento são precisamente 14 horas e 25 minutos. Estamos começando a nossa aula mais cedo por causa do feriado, porque eu quero terminar esta aula ainda de dia para também poder curtir o feriado. Como sempre, estamos ao vivo pela Twitch, então se você está aí ao vivo acompanhando, pode fazer a sua participação por meio da área do chat, porque o seu comentário aparece aqui na tela para todo mundo. Desta vez, nós vamos começar a aula pelo conteúdo da semana retrasada, porque nós vamos ver aquele contador modificado na aula de quarta-feira, porque nós não fizemos o teste, nós não verificamos se ele está funcionando, porque pode ser que tenha acontecido um erro de distração. Então, vamos aqui para a pasta. Vejamos aqui, estamos procurando aqui o arquivo. Vejamos sistemas digitais. Fotos da lousa. Então, seria o dia 31 de maio. Então, vamos abrir aqui a lousa. Vejamos aqui. Então, vamos ligar aqui a nossa câmera. Câmera facial frontal superior. Vejamos aí, estamos tá aqui um pouco fora do enquadramento. Agora, vamos encerrar o clipe do prelúdio, o início da aula. Vamos tirar aqui. Ok. E agora vamos abrir aqui o Photo Gallery. Vamos abrir aqui a foto. Ah, está. Eu só não sei por que que tá fora de enquadramento aqui. Então vamos ajeitar aqui. Pronto. Isso aqui já foi comentado, vamos agora avançar aqui até chegar naquele exercício lá.
Só que tá lento para carregar aqui, hein? Isso aqui nós simulamos na outra aula. Tínhamos localizado um erro aqui, né? Nós comentamos. Mas agora vamos ver esse daqui, porque aqui fica bem. Vejamos aqui. Ah, sim, agora eu entendi o que aconteceu aqui. Eu não desenhei, não deu tempo de desenhar o circuito. Mas tudo bem. Vamos fazer agora aqui. Mas aqui eu preciso de um minutinho aqui, porque eu tenho que dar uma organizada aqui, porque tem aqui outros arquivos aqui junto. Deixa-me modificar aqui, deixa eu arrastar aqui o outro arquivo aqui para outra pasta, senão vai ficar toda hora acessando aqui. Minutinho só, por gentileza. Por que eu não consigo mover aqui a janela, gente? Dá uns piripaques aqui online aqui, é incrível. Pronto. Eu juro que eu tentei mover o arquivo, por que ele não move? Caramba, gente, que carroça que tá isso aqui. Então, vamos dar uma olhada aqui preliminarmente, para ver se a gente consegue localizar algum erro aqui, caso haja. Então, essa aqui é a contagem que os alunos escolheram durante a aula. Aqui é a tabela de transições JK. Então, aqui está a numeração. Só que aqui vejamos. Então, vamos ver aqui, devagar aqui. O zero vai para o 4. Acho que vai compensar. Vai compensar fazer a tabela, viu? Aqui. Vale a pena fazer tudo isso daqui para garantir aqui um erro, porque senão o circuito não funciona. A gente fica maluco tentando descobrir por que que não está funcionando. Deixe-me ver aqui. Vamos abrir aqui a nossa lousa virtual. O arquivo PowerPoint abriu aqui com defeito. Me deu aqui agora um calafrio aqui, achando que o arquivo poderia estar corrompido. Mas, gente, como demora para carregar o PowerPoint? É inacreditável, gente. É algo realmente chocante. Tá aqui carregando aqui os slides um a um. Leva aproximadamente 1 segundo para carregar cada slide aqui. Assustador. E vejamos aqui, eu queria localizar aqui uma tabela para poder copiar. Aqui, mas não encontrei nenhuma tabela, então tudo bem. Então o que eu vou fazer aqui? Vamos aqui para o PowerPoint. Vejamos aqui. A gente vai ter que ficar alternando aqui. Não vai ter jeito, não. Vamos ter que ficar fazendo aqui a alternância. Então, deixa eu abrir aqui o. Vamos fechar aqui o Photo Gallery. Cadê aqui o PowerPoint? Vamos lá. Vai abrindo? Vai. Olha só, gente. Pronto. Então isso daqui eu vou modificar aqui. Então aqui eu tenho o input e aqui eu tenho o output. Eu estou pensando que acho que ao invés de ficar fazendo toda hora alternância aqui, eu posso simplesmente aqui fazer uma cópia ali da figura. Vamos reduzir aqui, senão não vai caber. Ok. Então vamos levar aqui a figura aqui. Deixa eu ver. É o arquivo cujo nome termina com 30. Deixa eu ver se eu localizo aqui.
Cadê o arquivo que termina com 30? Aqui. Vamos fazer aqui uma cópia. Aqui tem a chateação de ter que rotacionar. Aqui também o brightness. Brightness and contrast. Então vamos lá. Vamos copiar aqui, levar aqui. Vamos lá, aqui está. Eu penso que aqui no PowerPoint mesmo, aqui dá para configurar aqui a imagem. Nós tínhamos visto isso. Vamos ver aqui. O brilho e o contraste aqui dá para ajeitar aqui. Aqui, olha só como é difícil aqui ajeitar aqui os presets aqui. Vamos retirar um pouco aqui a saturação aqui, pronto. Então vamos lá. Agora aqui eu quero inserir aqui linhas abaixo. Inserir linhas abaixo. Ok. Vamos lá. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15. Então o 0 vai para quem? Vai para o 4. O 4 vai para o 7. Aliás, o 4 vai para o 7. O 7 vai para o 12. O 12 vai para o 5. O 5 vai para o 8. O 8 vai para o 15. O 15 vai para o 3. O 3 vai para o 14. O 14 vai para o 9. O 9 vai para o 6. O 9 vai para o 6. E o 6 vai para o 0. Então eu tenho 1, 2, 3, 4. 5 estados fantasmas. Vamos lá. Então, esse daqui é um exemplo, mas tudo bem. Tá aqui. Agora, aqui a gente pode fazer a tabela binária. Isso aqui é o in-out do meu conversor de código. Apesar de que não vai ser tão simples assim, né? Porque aqui é JK. Então aqui o input é o antes, o output é o depois. Agora aqui vamos binarizar esta tabela aqui. Vamos ver aqui se eu consigo duplicar isso aqui. Inserir coluna à direita. E aqui vamos fazer o mesmo. Podemos até apagar tudo aqui. E agora aqui vamos inserir. Inserir coluna à direita.
Agora aqui também vamos ter que fazer o mesmo. Vamos lá. Inserir. Sumiu aqui o botão de inserir. Coluna à direita. Inserir. Coluna à direita. Então, podemos levar isso aqui para o canto aqui. Opa, mas temos um probleminha aqui. Só um minutinho aqui. Ficou uma janela na frente aqui para mim, que eu não estou podendo observar nada aqui agora. Ok. Tem alguém ao vivo aí? Dá um alô no chat, por gentileza, se tiver alguém ao vivo aí. Então, aqui são os Qs. Podemos reduzir a fonte aqui também. Então, aqui é o Q. Q3. Então, aqui é o Q2. Aqui é o Q1. Aqui é o Q0. Então, em verde é o antes e em amarelo é o depois. Então, vamos lá. Aqui é bem fácil, né? Porque a contagem é crescente. Não muda nunca aqui. Então, é bem fácil fazer isso aqui. Aqui é fácil fazer, mas na aula ao vivo, na lousa lá, é cansativo fazer isso aqui. Travou, espera um pouquinho. Pronto, destravou. Pronto. Essa aula aqui a gente vai fazer em duas etapas, porque feriado que eu estou querendo pegar leve aqui, então a gente faz uma pausa aí. Dar uma descansada. E nessa aula também eu não quero pegar toda a matéria aqui, porque tem um assunto novo que a gente viu na mecatrônica que não vimos na Telecom. Então, e como tem o feriado de segunda-feira, eu quero fazer uma a reposição passando aquele conteúdo lá. Então, aqui a gente não vai ver todo o conteúdo visto na mecatrônica na última aula. Agora aqui então, os valores binários aqui. Então, o 4 é 0. Eu já vou encher de zeros aqui. Para facilitar. E agora aqui vamos pegar os x's. Pronto. Então vamos lá, o 4. Aqui está o 14, o 7, o 8, o 0, o 12, o 15, o 6, o 5, o 9 e o 3. Pronto. Se quiser, dá para escrever aí o somatório de mintermos ou o produtório de maxtermos. Se quiser, caso queira fazer canônico, mas não compensa. Aqui é melhor fazer minimizado. Agora, para checar isso aqui, lá no 4, é meio chato. É meio chato fazer essa checagem. Então, aqui, ao invés de. Olha, eu posso até. Deixa eu ver aqui se dá para compartilhar. Vai depender da forma como eu coloquei aqui. Ah, não, acho que não vai dar para compartilhar. Vai ficar atravessado aqui, deixa eu ver. Cadê aqui o
Photo Gallery. Aqui está. Será que eu consigo fazer um recorte aqui? Deixa eu ver se eu consigo fazer um recorte aqui. É pela direita aqui. Vamos ver. Ok. Então vamos ver aqui. Vamos ver se fez tudo certo. Bom, até aqui parece que tá tudo certo. É, aqui não localizei nenhum erro. Agora vamos retornar aqui. Vou retirar aqui o Photo Gallery. Pronto. Agora podemos prosseguir aqui. Vamos lá. Então, essa tabela aqui pode sair. Agora aqui, o que a gente faz aqui, agora é, vamos copiar aqui, eu não vou, não preciso mais deixar aqui, apesar de que tem um artifício que acaba sendo proveitoso, vamos tirar isso aqui, que é mudar aqui as cores aqui, ajuda bastante, parece bobagem, mas ajuda enormemente. Fazer isso aqui. Vamos lá. Cadê aqui o amarelo? Pronto. Aqui, assim fica mais fácil encontrar aqui os elementos. Então vamos pegar essa tabela aqui. Mas aqui eu vou. Posso pegar aqui a decimal mesmo aqui, a entrada decimal. E aí, vejamos aqui. Será que isso aqui eu posso colocar aqui junto? Então aqui eu vou retirar isso aqui, excluir coluna. Ok. Agora aqui eu simplesmente vou pegando que é mais fácil fazer aqui pela saída aqui. Eu vou apagar aqui essa parte verde aqui depois. Mas então aqui ó, vamos pegar aqui as coisas aqui, inserir. Cadê aqui a seta? Pronto. Será que ele vai ficar dando espaçamento aqui? Vamos ver. Opa, vamos voltar aqui, porque acho que tem erro aqui. Por que que ele copia tudo aqui? Tá irritante aqui o negócio aqui, ó. Terceira vez que eu tento aqui, vamos ver. Ah, agora foi. Meu, que coisa insistente aqui. Pronto, então aqui eu tô tacando aqui esses zeros aqui, nessas partes aqui. Depois eu vou pegar os uns. É até bom porque o pessoal vai pegando as manhas de como fazer essas coisas aqui no Word. Vejamos aqui onde é que eu estava aqui. Vejamos aqui. Pronto. E agora aqui.
Vamos ver aqui. Caramba, tá difícil aqui, hein? Vejamos aqui. Aqui até posso colocar que ele vai para X aqui. Acho que não vai atrapalhar aqui. Ok. Ok, acho que não faltou nada. Se faltou também, a gente vai descobrir depois. Então vamos lá, vamos colocar aqui agora que é 1 para. Isso daqui nós não fizemos lá na aula. Nós pulamos essa etapa, nós skipamos essa etapa aqui. Aqui é bem mais fácil fazer isso aqui. Na lousa é cansativo fazer isso. Chegar a cansar o ombro. Pronto. Ah, aqui também faltou um. Então, isso posto, podemos agora fazer aqui a binarização. Vamos tirar isso aqui, então não precisa mais disso. Cadê aqui? Vamos excluir. Ah, é. Cadê o botão de excluir? Por que eles mudam aqui? Antigamente tinha o botão de exclusão, agora não tem mais aqui. Pronto. Agora já dá para fazer as tabelas JK. Aí vamos poder confirmar, vamos poder checar. Vamos lá então. Vejamos J3, K3, J2. Tá errado. K3, J2, K2. Vamos inserir. J1, K1, J0, K0. Então vamos lá. Aqui tem a tabelinha aqui. 0 para 0 é 0x. Vamos lá. 0x. Vamos tentar ajeitar aqui. Então. Opa, aqui faltou. Só agora localizei. Aqui é zero. Então aqui também é zero. Vamos lá então, 0x. Aqui ficou bem. Ficou bem bagunçado, hein? Vamos ver aqui se a gente acha aqui algum outro 0x. Tem aqui bem poucos 0x. Agora o 0 para 1 é 1x. 0 para 1 é 1x. Vejamos aqui. Aqui é 1x. Tem também pouco isso aqui de 1 para 0. Aliás, eu estou colocando errado aqui. É 0 para 1.
aqui também. Vejamos onde mais tem aqui, 0 para 1. Aqui também. Aqui. Ok. Agora o 1 para 0 é x1. Então aqui, ó, 1 para 0 é x1. Parece que tem vários aqui. 1 para 0. Vejamos aqui. Acho que já foi. Ah, não, aqui. Aqui tem mais. E agora o 1 para 1 é x0. Vejamos aqui. Onde que tem aqui o 1 para 1? x0. Agora aqui os que faltaram aqui. 0 para 1 é 1x. Sempre fica alguns esquecidos para trás. Aqui também 0 para 1. Aqui o 0 para 0 é 0x. O 0 para 1 aqui é 1x, tem mais um aqui ainda. Quantos aqui? O 1 para 0 é x1. Agora o resto aqui é tudo x. Na verdade, dá para ver aqui a sequência, né? A progressão aqui das irrelevâncias. Vejamos aqui. Aqui ele vai de 4 em 4. Aqui vai de 2 em 2. E aqui vai de 1 em 1. Agora aqui, o que fica aqui é irrelevante. Não, são as irrelevâncias devido aos estados fantasmas. Pronto, hein? É demorado para fazer isso aqui, hein? Agora vamos checar aqui na live, se aqui na foto. Vamos aqui cortar. Vejamos à direita. Cadê o PowerPoint? Vamos voltar aí. Não aparece aqui o PowerPoint? Vamos ver se a gente acertou aqui. Vejamos, vamos ver o J3, vamos ver coluna por coluna. Se nós acertamos. Ok, por enquanto. Ok, tá tudo certo aqui. Ok. Então,
FibFlop 3, ok. FibFlop 2. Vamos ver aqui. J2, conferindo aqui. Na verdade, apenas metade, né, da tabela, porque a outra metade é tudo X, né? Então não é tão extenuante assim fazer a verificação, mas tem que ter atenção aqui. Senão acaba perdendo um erro. Ok, agora vamos para o J1. Por enquanto não encontrei nenhum erro. Vamos ver. Mas o chato é que às vezes tem erro e a gente acaba não percebendo, passa batido. Vamos lá, agora é o K1. Ok. Agora o J0. Perfeito, aqui não estou vendo nenhum erro. K0. Não estou vendo aqui nenhum erro. Ok, eu pelo menos não encontrei aqui nenhum erro. Então, por enquanto estamos indo bem. Aparentemente estamos indo bem. Agora temos que ver aqui o mapa de Carnot. Vamos voltar aqui, peraí. Pronto. Agora o mapa de Carnot aqui é a parte chata. Deu uma travada aqui, hein? Puxa vida. Pronto, destravou. Deixa eu ver quanto tempo aqui já deu aqui. 37 minutos aqui de live. Vamos lá, agora eu quero ver se tem aqui já o mapa de Carnot pronto. Vamos ver aqui, ok. Vamos ver se a gente localiza aqui um mapa de Carnot pronto. Será que a gente não fez nenhum mapa de Carnot aqui? Rapaz! Não tem aqui nenhum mapa de Carnot. Unbelievable! Inacreditável! Nenhum mapa de Carnot. Vamos ter que pegar aqui na lousa virtual do semestre passado, porque dá trabalho para desenhar esse mapa de Carnot, que eu não quero fazer agora de novo, não. Então, vamos ver aqui. Vou pegar aqui a lousa virtual anterior. Lousa virtual do semestre anterior. Vai ser o jeito aqui. Jeito nenhum vou fazer de novo esse mapa de Carnot aqui. Só um minutinho que tá localizando aqui o arquivo. Gente, olha só. Não está abrindo aqui o arquivo, hein? Vamos tentar de novo aqui. Abrir. Vamos ver. Agora eu fui com o botão direito do mouse para forçar. Abrir o arquivo, goela abaixo. Na marra. Vamos ver aqui se eu tenho aqui já os mapas de Carnot aqui no jeito. Vamos ver. Ah, agora sim. Agora sim. Nada como localizar aqui um mapa de Carnot no jeito aqui. Deixa eu só dar uma preparada aqui antes de fazer o paste, para não poluir aí com informações aí. E agora aqui. Assim fica bem mais fácil. Too much more easy. E aqui também eu quero já pegar aqui os templates aqui para as funções, as caixinhas de texto. Então aqui é o J3. Ah, vai assim mesmo.
Aqui é o K3. J2, K2. Já deu para ver que não vai caber, né? Não vai caber tudo aqui. Então, deixe-me ver aqui. Cadê aqui? Pera aí. Vamos pegar isso aqui. Vamos passar para esse outro lado aqui para não ficar atrás da câmera. Essa aqui é a parte do mapa de Carnot, eu acho que é a parte mais difícil aqui, viu? A parte que tem que ter mais atenção. A transferência para o mapa de Carnot. Então aqui é o J1, K1, J0, K0. Aqui vamos retirar aqui a parte que não vai usar. Excluir colunas. E aqui também. Excluir colunas. Pronto, então aqui estão as duas metades. Então, aqui no J3, eu já posso aqui já sair eliminando aqui, ó. Então, aqui é tudo X, dá para olhar ali. E no K3, aqui é tudo X. Pronto, metade resolvido. Aqui no K3, aliás, no J2, aqui é tudo X e aqui é tudo X. Agora aqui é o complemento, né? Aqui no K2, então vai ser o complemento. Aqui no J1 vai ser aqui e no K1 é aqui. Agora no J0 é aqui e no K0 é aqui. Pronto. Isso aqui já ajudou bastante. Agora vamos ver aqui também essas irrelevâncias aqui. Então aqui é a linha 2 aqui, né? Então aqui eu tenho uma irrelevância. Por que que ele mudou aqui o formatation aqui? Ah, não entendi. É bugs, são bugs do PowerPoint. Cheio de bug aqui nesse negócio aqui. Então aqui o 2 aqui é irrelevante. Podia ter feito isso antes, né? Foi mancada. Foi mancada nossa aqui. Então a linha 2 é irrelevante, a linha 4, aqui a célula 4 que também é irrelevante. Vamos ver aqui. Puxa, por que eu não fiz isso antes, viu? Vejamos aqui, é 8, 9, 10 e 11. Então o 10 aqui é irrelevante. E o 11 aqui também é irrelevante. E agora, quem mais aqui é o 13 também é irrelevante. Pronto, olha quanta coisa que a gente já adiantou aqui. É a lei do menor esforço. Então vamos lá também aqui. Então é o 2 que é irrelevante. O 4, que também é irrelevante. O 12, o 14 e o 15. Não. 8, 9. O 10 e o 11.
10 e o 11 que são irrelevantes. E agora aqui o 13 também. Pronto. Já demos aqui uma boa adiantada aqui. Agora, esse cara chato aqui insiste em ficar com o formato errado. Cadê aqui, gente? É muito irritante mesmo. Tem que ficar fazendo aqui na mão aqui. Vamos lá. 18 e 18. Olha só, para tem que fazer para todos eles aqui. E eu não posso usar o pincel, porque senão eu perco aqui a coloração. Bem que alguém podia fazer um software automático para isso aqui. Seria muito bacana. Pronto. O Logisim chegou perto disso, mas. Mas não fiz o que eu queria que fizesse. Pronto. Agora é sair preenchendo. Vejamos. Aqui eu vou mudar a cor aqui para ficar diferente, para a gente saber aqui as irrelevâncias devido à transição JK e as irrelevâncias devido a aos estados fantasmas. Então, esses X's azuis aqui são devido ao efeito JK, né? Então, é por isso que a gente usa o JK para gerar esses X's que estão aí. Pronto, agora sobrou pouca coisa. Então, você tem as irrelevâncias devido aos fantasmas e tem as irrelevâncias devido à tabela de transições JK. Então, vamos lá. Então, aqui é 0. Será que vai dar o bug de novo? Não, não deu. Zero, aqui é 1. Aqui é a hora que tem que ter cuidado. 0, 1, 0, 1. K3, vejamos aqui. 0, 1, 1, 0, 1. J2, 1, 1, 1, 1. K2, vejamos, 0, 1, 1, 0. E aqui é 0, 1 e 1. Pronto. Agora, vamos aqui fazer os balões aqui. Os balloons. Vamos pegar aqui na outra lousa virtual aqui. O balãozinho aqui, vamos lá. El balonjito. Vejamos, esse aqui tá difícil, hein? Posso formar duas quadras em 1 e em 0. Em zero também posso formar duas quadras. Então vamos pegar aqui. Agora que eu tenho o Pac-Man aqui. Deixa eu pegar aqui o outro aqui. Vamos ajeitar aqui. Formato girar. Aqui. Tomara que eu tenha feito de acordo com a aula, para não ter que refazer essas coisas aqui. Pronto. Então aqui estão as duas quadras em uns. Se eu quiser, posso até pegar um implicante primo não essencial aqui, ó. Mas não vai valer a pena, deixa assim.
Agora aqui, K3. Vejamos aqui, em zeros aqui, dá forma um par, e aqui eu formo um. Aqui eu formo uma quadra. Então é uma quadra. E aqui também é uma quadra, que eu tenho duas quadras em zeros. Duas quadras em zeros. Agora, em uns, eu tenho aqui uma quadra e uma quadra. É. Então, quadra por quadra, vamos pegar em uns aqui. Pode ser que aqui haja uma diferença em relação à lousa. A gente já vai checar isso. Não dá para nenhum octeto com ninguém aqui. Dá sim. Ah, em uns aqui. Em uns aqui eu dá para formar um octeto. É, ajudou. Já ajudou aqui. Agora aqui vamos ver o J2. O J2 aqui é tudo, né? É tudo um aqui. O K2. Vejamos na forma uma quadra em zeros e um par em zeros. Em um, na forma uma quadra, outra quadra. Então, em uns eu tenho três quadras. Agora, em zeros eu tenho só. Ué, peraí. Aqui eu tenho uma quadra em zeros e um par em zeros. Uma quadra e um par. Agora, em uns. Eu tenho três quadras, então é melhor a quadra em um par. Em zeros aqui. Pode misturar aqui. Como é minimizado, eu posso misturar análise de zeros e de uns. Digo, não na mesma função, é claro, né? Ok. Essa parte aqui também é tensa. Agora aqui vamos lá. Vamos preencher aqui. J1. 0, 1, opa. 1, 0. 1, 1. E 0. Agora aqui o K1, aqui é 0, 1 e 1, vejamos aqui, e aqui é 1 e 0. Agora aqui é J0, vejamos 0. Ué. Eu esqueci de alguém aqui no J0. Vejamos aqui o 0, X, vamos ver 0, 1, 2. Aqui, mas aqui tem coisa errada aqui, hein? Ah, entendi aqui. Gente, estava errado aqui. Ai, ai, que vacilo, gente. Aqui 0xx. Aqui saiu trocado. Graças a Deus.
Louvado seja Deus, aqui ele não fez diferença aqui, então a gente não vai ter que mudar aqui as coisas. Ai, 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 que vacilo. Agora que o J2 também vai ter essa diferença aqui. E mais uma vez, louvado seja Deus, aqui não mudou nada. Tá tudo igual. Ah, não, mas aqui na verdade é tudo. É, por causa da tabela de transições, era aqui. Cadê? Onde que tava? É o J2. É o J2. Bom, vamos lá, vamos copiar assim mesmo aqui. Então, em nenhum deles mudou nada. Tava errado aqui, mas não afetou o resultado. Por isso que eu digo que teria sido muito melhor se eu tivesse feito isso logo no começo aqui do mapa de Carnot. Então, agora aqui, quem é que vai sofrer a mudança aqui? É o K1 e o J0. Ah, então agora aqui faz diferença, ainda bem que eu percebi isso aqui antes. Agora aqui faria diferença. Aqui o J0. Então aqui eu tenho o X aqui. E o K0 agora aqui temos que mudar. Então, vou até pegar isso aqui só para formatar aqui. Pronto. Então vamos recomeçar aqui, vamos ver. Era aqui. Então seria XX, X0, XX11, XX vermelho aqui, e XX10. Ok. J0, 0XX, aqui é 1. X 0 X. Depois 1 XX e aqui é 1 XX 1. Aliás, é 1 X 1 X. Agora o K0. Vamos lá, aqui é 1, aqui é 1, aqui é 1. Aqui é 1 e aqui é 0. Ok. Vamos pegar aqui agora o formato aqui. E vejamos. Bom, aqui não tem muito o que pensar, né? Só dá para fazer essa quadra aqui. Em uns. Vejamos aqui. Uma quadra em zeros, uma quadra em. Outra quadra em zeros, duas quadras em zeros. Em uns. Formar uma quadra em uns e um octeto. Então aqui o octeto é melhor. Deixa eu pegar aqui. Deixa eu ver aqui. Vamos subir aqui um pouco. Então tem o seu octeto aqui e essa quadra aqui. Uma quadra e um octeto. Opa. Ok. Agora aqui no J0. Em zero, posso formar um par aqui. Um par e uma quadra. Aliás, aqui é uma quadra. Uma quadra, duas quadras em zeros, em uns, uma quadra, outra quadra e outra quadra. Então eu tenho três quadras em uns, então em zeros é melhor. Em zeros é melhor. Vamos lá então.
Opa. E aqui, vamos pegar aqui em cima. Já tem pronto aqui. Aqui está. Agora vamos ver aqui, nesse daqui. Eu tenho aqui em zeros uma quadra. Em uns 12 octetos, que é o comprimento da quadra. Então, é melhor fazer em zeros mesmo. É mais fácil enxergar aqui o que acontece. Pronto. Agora vamos fazer aqui a escrita das expressões. Então, o J3 aqui, ele é. Bom, o do meio ali é Q3 vezes Q1. O K3 aqui é. O octeto ali é o próprio Q0 mais. A quadra aqui é Q2 vezes Q1 barra. J2 é 1. K2, a quadra aqui é em zeros. É tudo aqui em zeros. Então é Q1 mais Q0 vezes, agora aqui é o par é Q3 mais Q1 barra ou barra Q1 mais barra Q0. Ok, agora acho que não vai dar para juntar nada aqui. Não tem como juntar nada aqui para melhorar as coisas aqui. O J1 é Q3 vezes Q2 barra. K1 é o octeto aqui em uns, que seria barra Q0 mais a quadra aqui é o barra Q3 vezes Q2. Agora aqui o J0, análise de zeros aqui. Então a quadra comprida ali é Q3 mais Q2 vezes a quadra quadrada ali é Q3 mais que um barra. O K0. Esse K0 aqui estava em algum lugar aqui? Não, não, não estava aqui em nenhum lugar. Então esse K0 aqui é análise de zeros. É Q3 barra. Mais que um barra. Será que acertamos? Vamos então lá na lousa confirmar. Já passou aqui do nosso tempo. Vamos abrir aqui o Photo Gallery. Vamos ver aqui. Aqui estão os mapas de Carnot. Será que a gente fez aqui da mesma forma? Vamos ver aqui. Vamos reduzir aqui.
Vamos ver se a gente consegue reduzir bastante aqui. Pronto. Tá ali atrás. Ah, tá. Dava para falar um octeto aqui, né? Eu não tinha observado. Então, na hora da aula, parece que eu estava mais atento. Estava mais antenado aqui, ó. Que bom, né? Porque isso aqui vai simplificar o nosso circuito, né? Muito bom. Muito bom isso. Vamos retirar isso aqui tudo, então. É, não sei como que eu não enxerguei isso aqui. Então, isso aqui é o próprio Q0. Vejamos aqui, o K3 está igual, J2 está igual, K2 aqui também está igual. Agora vamos para o próximo. O J1 não dá para enxergar aqui direito. Ah, faltou aqui. É, né? Na aula eu tava mais atento. Aqui eu tô mais distraído. Tô percebendo isso daí. Deixa eu ver aqui. Blackstar. Vamos ver aqui. Vou pegar isso aqui. Então, aqui vai ficar longo. Mas agora aqui o par ali que é o análise de 1Z barra Q3 vezes Q2 vezes barra Q0. E aqui não coube. Ok, vamos ver o K1. K1 coincidiu. Agora vamos ver o próximo aqui. Vamos ver então o. O J0 saiu bem diferente. O K0 está igual. O J0 aqui realmente. Aqui ele não aceita. É. Mas por que será que ele fez. Que eu fiz diferente aqui? Eu fiz a análise de uns. Vamos ver aqui. Por que eu fiz a análise de uns? Não, eu fiz. Vamos ver. É o J1. O que tem de diferente aqui? Ah, tem uma escrita errada. Na lousa. Aqui, ó, esse valor aqui tá marcado como 1. Vamos ver, é o J1. Mas é zero, olha aqui, ó. É zero. Vamos fazer uma análise aqui, retroativa. J1 0x.
Realmente, ó, 0 para 0 é 0x. E é 0 para 0 mesmo? Vamos ver a linha 12 aqui. 0 para 0 aqui. Porque o 12 é 1100, vai para o 5, que é o 0101. Então parece que a lousa. Parece que a lousa estava errada. Aqui encontramos um erro na lousa. Então parece que aqui vai ter que ser como está aqui mesmo. Ok. Agora temos que ir lá no circuit maker montar isso aqui. Então aqui vamos fazer aqui a sinopse. Aqui. Vamos pegar isso aqui. Vamos pegar aqui agora o K3, porque isso daqui agora é o que nós temos que levar para o circuit maker. Vamos ver aqui. E o circuit maker vai também demorar aí um certo tempo. Vamos ver aqui o K2. Vamos ver aqui o J1. E o K1. E agora o J0. E o K0. Pronto. Então, isso daqui é o que nós temos que exportar para o Circuit Maker. Então, a gente vai levar isso aqui lá para o Circuit Maker e vamos montar lá. Mas vamos fazer uma pausa, pessoal, porque eu falei que eu ia dar essa aula aqui em duas etapas para não ficar muito cansativo para mim aqui, ó. Então, pessoal, logo mais nós retomamos, nós recomeçamos. Retomamos a aula e vamos montar o Circuit Maker. Até mais, pessoal. Tchau. Olá, pessoal. Estamos de volta e vamos dar prosseguimento à nossa aula. Vamos ligar aqui a câmera superior. Pronto, aí está. E vamos fechar o clipe, o interlúdio. Ok, agora vamos aqui reabrir a lousa virtual. Estou com dificuldade para localizar aqui o PowerPoint. Vamos ver aqui, cadê o PowerPoint? Vamos esperar. Pronto, aí está. Aqui, acho que aqui houve um erro aqui de espaçamento aqui. Pronto. Agora vamos localizar, vamos abrir o Circuit Maker. Então vejamos aqui onde está aqui o Circuit Maker. Pronto. E vamos agora compartilhar aí com vocês. Vamos então desligar o compartilhamento aqui da lousa virtual. E vamos agora para o. Onde é que está aqui? Só um minutinho. Vamos ver. Aí está. Pronto. Só que eu acho que eu vou dar aqui uma reduzida aqui. Senão acaba ficando até difícil aqui pro pessoal enxergar. Ok. E agora aqui vamos dar um zoom. Só que, caramba, que dificuldade que tá aqui, gente. Vocês não sabem o que eu tô passando aqui. Pronto.
Perfeito. E aqui também, deixa eu só ajeitar aqui. Ok, vamos lá. Opa! Opa, pô, tá complicado isso aqui, hein? Por que que tá arrastando isso aqui, gente? Ai, ai, como essas coisas irritam a gente, viu? Vamos lá então, deixa eu ajeitar aqui agora o. É, tem que ajeitar aqui o projetor ainda por cima aqui. Ai, ai. Como essas coisas cansam. Por isso que tem que ter um assistente de palco. Vamos lá. Não, aqui eu quero. Aqui também estamos com um problema aqui, não sei se vocês estão notando aqui, mas. Aqui tá com um problema aqui nessa composição aqui. E tá travando aqui agora, que eu não consigo ajeitar aqui. Ai, gente, que inferno que tá isso aqui, viu? Que inferno. Vamos ver aqui. Deixa eu ver aqui. Pronto, é, fiz o melhor que pude aqui. Vamos lá. Agora vamos aqui então colocar aqui a caixinha de texto. Vamos lá, cadê a caixinha de texto? Vamos aqui no, na lousa virtual pegar aqui a informação. Vamos colar aqui. Ok. Agora vamos colocar os quatro flip-flops. Vamos lá. Pode ser os dois, mas eu prefiro esse daqui. Ok. Agora aqui vamos fazer aqui os barramentos. Então aqui temos o barramento dos presets. Aqui o barramento dos clears. E aqui o barramento dos controles. Então aqui eu posso ligar aqui. Vamos já colocar aqui o nível alto. Vamos ampliar aqui um pouco o sinal. Aqui vamos colocar essa chavinha mesmo aqui para ter controle aqui do que está acontecendo. Vejamos aqui. Vamos aqui também dar uma esticada aqui, porque a gente vai precisar aqui puxar os J's e os K's. Então aqui a gente puxa o J e o K. Aqui temos um problema que ele gerou aqui um nó. Pronto, removeu ali, ótimo.
Isso aqui não pode continuar. Isso aqui tem uma coisa errada aqui. Vamos lá. Isso aqui não pode acontecer. Tem alguma coisa errada aqui. Olha aqui, ó, tinha um fio aqui dentro. Isso aqui pode fazer a simulação não funcionar. Agora aqui, a gente pega aqui a saída. Ok. Agora vamos copiar isso aqui. Ctrl C, Ctrl V. Tentar pegar aqui. Agora vamos de novo aqui. Ctrl C e Ctrl V. Ok, pronto. Aqui é bom dar uma esticada aqui porque para evitar que ele acabe colando aqui o final aqui. E aí seria um curto-circuito. Oh, não consigo aqui finalizar isso aqui. Pronto. Ok. Agora, esse nível 1 aqui também, eu tenho que descer. Acho que eu já sei o que eu vou fazer aqui. Eu vou fazer diferente. Snip wire, snip wire. Vou fazer aqui o barramento aqui do nível alto. Pronto. Aqui também, esse nível alto aqui também entra na pescaria aqui. Não deu certo ali, vamos tentar de novo aqui. Pronto, não deu certo sim. Ok. Agora, a gente já coloca aqui o display, para não esquecer. Vamos colocar aqui o display. O display vai nos Qs. Então, isso daqui, por enquanto, que estamos na parte geral. A parte genérica que vale para qualquer contador aqui de 4 bits JK. Agora aqui vamos salvar. Vamos ver aqui. Cadê aqui? Ele não aceita, gente. Vamos ver aqui. Tenho que acertar aqui a pasta. Vamos ver aqui. 6. Hoje é dia 9. Ah. Pronto, tá salvo aqui. Então, se travar tudo, pelo menos a gente não perdeu aqui o serviço. Agora aqui temos que levar aqui as coisas para baixo. Por enquanto aqui, tudo aqui é tá aqui é genérico. Nada aqui é específico deste exemplo que nós estamos fazendo aqui. Vamos lá. Então, estamos fazendo aqui ao vivo.
que é para mostrar para os alunos como é que monta esse tipo de circuito usando o Circuit Maker. Aqui fica até complicado, né? Tanto fio aqui, né? São oito fios aqui, né? É importante aqui também saber fazer aqui alinhado aqui para ficar apresentável. Pronto. Então aqui, isso aqui a gente pode levar para cá, para a área da programação. Agora aqui como reduziu que ficou torto ali, né? Mas tudo bem. Por que não aceita aqui subir aqui? Pronto, agora sim chegou aqui a etapa da programação. Então, vamos lá. Então, aqui o J3. É que eu desconfio que não vai caber. É, não vai caber, que dá para ver aqui. Teríamos aqui problema de espaço. E vai ficar bem fundo ali para baixo também. Vamos ter que aumentar bastante aqui. Bastantemente. Depois que você faz essa estrutura aqui, você pode deixar salvo como genérico. Aí todos os demais você pega a partir daqui. Ok. Então vamos lá. Então aqui eu tenho o J3. J3 eu posso até fazer já aqui, é o próprio. Q0. Ah, não, mas. Ok, não, achei que estava errado, mas está certo. Vejamos aqui. J3 é esse aqui. O K3. Vejamos. Primeiro aqui, precisamos de uma AND. Depois uma OR. Vejamos aqui, isso aqui é o K3. Então, aqui vem quem aqui? É o Q0. E aqui é o Q2 vezes Q1. Só que aqui vamos ter que expandir tudo aqui. E pode ser que nós tenhamos que expandir mais ainda depois. Aliás, provavelmente teremos que expandir isso aqui mais ainda.
Então, é o Q2 está ali vezes o barra Q1. Ok. Eu vou até colocar aqui uma legenda aqui, que acho que vai ajudar aqui. Então aqui é o J3. Porque depois, se houver algum erro para fazer o debug, isso aqui vai ajudar bastante. Aqui é o K3. Olha só. Bugs. Vamos ver aqui, K3. Vamos salvar. Agora o J2 é 1. Deixa eu ver aqui. J2 é 1. Olha só aqui, não foi suficiente aqui. J2, agora o K2 ficou gigante aqui, hein? Vamos pegar isso aqui. Agora o K2 aqui. É uma OR de duas entradas e uma OR de três entradas. A OR de duas entradas já está aqui. Vamos pegar a OR de três entradas. E aqui vem uma AND. Então, aqui eu tenho dois max termos. Não, dois IPs, aliás. Falei errado. Então, vamos lá. Então, aqui é o K2. Aqui é muito bugado esse negócio aqui. Vamos arrastar isso aqui para cá, para ficar mais fácil. Então é Q1 mais Q0. Depois é Q3. Mais Q1 barra mais Q0 barra. Pronto, esse deu trabalho, hein? Vamos ver agora quem é o próximo. Agora é o Q1 que também ficou gigante, que é o J1, aliás. Ficou trabalhoso aqui. Vamos lá, então. Então começa aqui com uma AND. De duas entradas. E agora aqui uma AND de três entradas.
E agora aqui a OR. Esse é o J1. Então começa com Q3 vezes Q2 barra. Q3 vezes Q2 barra. Depois é Q3 barra. Vezes Q2. Vezes Q0 barra. Ok, vou até salvar aqui. É, que exemplo trabalhoso esse, hein? Agora vem o K1, que é ligeiramente mais simples. Então eu tenho aqui uma AND e uma OR. Então é esse formato aqui. Vejamos aqui, vou até fazer essa linha aqui só para poder deixar alinhado. Mas agora eu vou tirar essa linha daqui. Vamos marcar aqui em cima. Aliás, eu já vou descendo aqui, tudo aqui. Mas antes vamos marcar esse aqui. Mas agora aqui vamos pegar aqui o bit zero. E temos que descer aqui também. Realmente quando a contagem é toda ela aleatória, como a gente viu aqui nesse exemplo aqui, realmente a minimização ela é menos eficiente. Quando é assim, é melhor fazer canônico de uma vez, aí não tem que esquentar a cabeça com essas coisas aqui. Às vezes é até mais bacana fazer canônico lá, convertendo JK em Dayton, se for necessário usar JK. Então vejamos aqui. Esse aqui é o K1. Vejamos então, começa com o Q0 barra, aqui vem Q3 barra, o que tem aqui? Vê que tem isso aqui, hein? Olha só, deu um bug aqui no. Pronto, Ctrl F aqui já resolveu. Vejamos aqui agora que é o Q2. Pronto. Agora falta o último bit. Aqui também ele não ajudou muito aqui, mas é a análise de 1, você posso copiar daqui.
para deixar alinhado. Opa, mas não era isso que eu queria. Essa conexão aqui serve só para a gente poder alinhar aqui. Ficou um pouco desalinhado aqui, né? Vamos tentar ajeitar aqui para ficar estético. Então aqui é o J0. Peguei isso aqui, trazer para cá. Vamos retirar isso aqui. Pronto. Então J0 é Q3. Ué, eu copiei o errado aqui, gente. Eu copiei o errado aqui. Será que desligou aqui o microfone aqui? Não, 29 minutos já. Que dificuldade, hein, pessoal? Não é nada fácil aqui, hein? Isso daqui, numa atividade avaliativa, seria previsível aqui em 24 horas mesmo para a pessoa conseguir fazer isso aqui, para o aluno fazer isso aqui. Não menos do que 24 horas. Olha só a dificuldade. Vamos lá. Pronto, alinhou certinho aqui. Vamos tirar agora isso aqui que não será usado. Isso aqui também. Vamos colocar aqui a de duas entradas. A ordem de duas entradas. O chato é que se tiver algum erro na minimização, tem que mudar aqui o circuito. Tomara que não haja. Então J0 é o Q3 mais Q2. Q3 mais Q2. O próximo IP é o Q3 mais Q1 barra. Q1 barra. Pronto. Aí está o J0. Agora o K0 é uma OR de duas entradas. Mas ainda assim, vamos ter que expandir aqui o barramento. Veja que parece que não tem fim isso aqui, né? Vou pegar aquela legendinha aqui. Então, aqui seria o K0. Ele perdeu o zero aqui. Agora, essa chateação aqui novamente. Realmente, eu penso que o cara que faz isso daqui. Num teste seletivo de uma empresa, numa prova aqui de competência técnica, o cara que faz isso daqui no papel, ali no processo seletivo, o cara merece ganhar o cargo, né? O cara que faz isso aqui certinho, né? Sem errar nada. O cara merece até já pular a primeira etapa, já entra como engenheiro. De tempo médio na empresa. Já pula, nem entra mais como. Nem entra como trainee. Vamos lá, então é o Q3 barra. E o Q1 barra. Pronto. Vou dar aqui um F4. Veja só o tamanho aqui do negócio.
Gigante, hein, pessoal? Agora sim, a chance dele funcionar de primeira não é grande, porque existe grande chance de ter havido aqui algum erro de distração. Essa chance não é pequena. Mas vamos ver, né? Agora aqui nós temos que ver a contagem. Para isso vamos ter que retornar lá para a lousa virtual. Então, o que nós vamos fazer é vir aqui. Vejamos. Vamos lá, duplicar slide. Então, o que eu vou fazer aqui, primeiramente, aqui, é colocar aqui a sequência. Deixa eu só. Ai, que dificuldade aqui. Dificulte. Vamos lá, cadê aqui a caixinha de texto? E aqui, vamos lá, vamos colocar aqui a contagem. A contagem é 0, 4, 7, 12, 5, 8, 15, 3, 14, 9, 6, e aí volta para o zero. Vamos ver, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 11 etapas. Pronto. Agora, isso daqui vamos levar lá para o Circuit Maker. Aqui dá uma bugada. Vamos agora aqui aumentar a fonte. Não funcionou? Então, essa é a contagem que precisa ser feita. Será que vai dar certo? Vamos ver, hein? A chance de dar certo de primeira é pequena, mas nunca se sabe. Vamos ver então. Vamos ver aqui. Bom, não tem aqui nenhum mau contato. Vamos lá então. 0, 4, 7, 12, 5, 8, 15, 3, 14, 9, 6. Pronto, então deu certo. Agora que podemos colocar o automático. Vamos ver aqui. Olha aí. Está feito. Veja que com o JK você não tem como vislumbrar aí qual é o próximo estado, né? Você não tem como colocar um displayzinho aí para indicar quem é o próximo estado. Não dá, né? Então é um ponto de dificuldade. Mas nós temos aqui o mesmo feedback. Então aqui está o feedback aqui em cima.
E aqui está o nosso conversor de código. Então é a mesma ideia do contador Dayton. Então, pessoal, após grande sofrimento, após grandes emoções, completamos aqui a nossa aula e vamos ficando por aqui. Até a próxima, pessoal. Tchau.